É isso aí, pessoal. Aí, ó. Essa lanterna aqui também dá zoom, certo? Dá o foco, ó. Tem muitos bichos voando aqui, pessoal. Tá até ruim pra mostrar pra vocês aí, ó. Tenho a permissão de estar gravando aqui, certo? Estou entrando aqui agora. Opa, opa, opa. Aliás, pessoal, a Dark Side, vocês viram que eu consertei a Dark Side e depois veio dar problema, estourou o radiador, mas está totalmente inteira de novo. Tô muito feliz, tá? E agradeço pela força das pessoas aí que ajudam com todas as coisas aí, ó, para que o canal continue dessa forma aí, ó, que cresça cada vez mais, né? Computador novo, todas essas coisas aí, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu. Bom, já vi que eu perco um pouco o foco aqui, eu vou ter que deixar assim, ó. Olha isso, pessoal. Cara, é enorme. Agradecer a Raquel também aí pelo computador, por todos eles que me ajudaram, certo? Vou me aproximar aqui, pessoal, mas é um pouco arriscado aqui, cara. Tomar uma mordida no animal desse aí não é fácil não, é bem grande. Pessoal, eu tô mais ou menos 2,5 metros aqui desse animal, vocês têm noção? Olha isso, ó. Opa, opa, opa. Pessoal, eu tive que me afastar porque eu não sei a reação, certo? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar dando a volta por aqui. Tá, mas eu acredito que ele deve estar vindo só por causa de comida, certo? Mas eu vou estar dando a volta por aqui, ó. Mas tomar uma mordida do animal desse não é legal não, pessoal. Olha aí, ó. Eu acredito que ele está vindo só por causa de comida, certo? Mas é isso aí. Presta atenção muito aqui no chão, certo, pessoal? O animal peçonhento também, certo? Cara do céu. Cachorro que vocês estão escutando aí, ó. Certo, pessoal? Tem que ir olhando pro chão aqui, porque no caso de cobra é complicado, hein? Tô dando a volta aqui, ó. Certo? Dá uma arrumada na lanterna aqui, que eu ainda não acertei a posição dela, certo, pessoal? Eu vi que ela deu uma desfocada ali no começo pra vocês verem. Certo. Tem muitos bichos aqui, pessoal. Mesmo com cigarro, não está espantando. Cara.
cara do céu, ele vai ficar me seguindo. E eu não sei a reação dele, entendeu? Vai! Ah! Cara, ele tá muito perto, pessoal. Pra vocês terem uma noção, ó. Olha isso, ó. Certo? E olha o tamanho da boca do animal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, é muito grande. Eu acredito que ele vai me seguir aqui. Certo? Ele tá bem perto, pessoal. Pra tomar uma mordida é rapidinho. Opa, opa, opa. Bom, é isso. Eu vou estar entrando ali, certo, pessoal? Eu vou estar entrando aqui agora, pessoal. Bom, peço licença aqui do local, certo? Posso estar... Ah, tem aqui embaixo também. É isso. Eu peço licença aqui do local. Nossa, pessoal. Como faz tempo que ninguém entra aqui, ó. Peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa. Cara, que é isso aqui, ó? Olha isso, pessoal. Eu peço nesse momento que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós se comunique comigo aqui nesse local. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, opa, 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 os bagulho começou a voar em mim, cara. Cara do céu, o que que é isso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara dos céus. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Pessoal, vou tá ligando o K2 aqui, ó. Vou tá pegando ele aqui agora. Certo. Cara do céu, uma mão só pra tá puxando aqui do bolso. Opa, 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 opa. Ah.
O cigarro tá junto aqui no bolso, tá ruim de pegar, pessoal, mas peguei. Tá aí, ó. Certo. Tá ligado? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Olha isso, estralando aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara do céu, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, olha isso, cara, na nossa frente, cara. Olha isso, pessoal. Cara, olha a energia do local. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, o K2 explodindo, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm... Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? O K2 explodindo desse jeito no vermelho, cara. Desse jeito, sem parar. Eu peço que X esteja aqui. Eu sei que Voz está aqui ao meu lado. Olha isso, olha isso. Eu peço que Voz se manifeste aqui com toda a sua força. Pessoal, vocês não têm noção, olha isso. Olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante. Parou, parou. Olha isso, pessoal, parou. Parou e tá ligado, ó. Tá ligado? Escuta, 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 escuta. Pessoal, a lanterna já tá quase em cima do meu olho, que eu tô enxergando só com um olho só, pra vocês terem uma ideia. Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Isso aqui é um aparelho da cerca elétrica, pessoal. Ele precisa dar esse estralo aí, ó. Cara, eu tenho uma curiosidade, mesmo estando estourando aqui o local, pessoal. Mas eu tenho uma curiosidade para ver se o aparelho funciona num tipo de energia assim. Eu vou estar me aproximando aqui, ó. Olha isso, ó. Ó, conforme ele pisca, ó. Olha isso, pessoal. Para vocês verem a diferença da energia, de energia... No aparelho, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Conforme pisca lá. Tá vendo, ó? Pra vocês verem a diferença de quando tem uma outra energia sobrenatural próxima a mim. Ele pega até um pouco longe, tá vendo, ó? Tá? Mas o que estava acontecendo aqui estava totalmente diferente, ó. Esse tique-tique aqui, ó, é da energia que tem aqui, pessoal. Mas a energia que aconteceu aqui do aparelho estourar no vermelho, cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Ele pega... Deixa eu focar melhor pra vocês aqui. Olha isso, ó. Ele pega assim, ó. Ó, pode ver que ele dá o check. Check.
Check. Check. Tá? Que é da energia que tem aqui. Tá? Não quero enganar ninguém. E eu vou fazer uma invocação agora. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente através desse aparelho. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, olha aí, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, vocês têm noção disso, cara? Cara do céu. Cara, eu tenho que ficar muito esperto aqui no chão, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do... Ai, ai, minha nossa! Cara do céu! Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, pessoal! Ai, minha nossa! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Eu vou estar guardando o K2 aqui agora, certo? Eu tô guardando o K2 aqui... Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Olha a força do negócio. Cara do céu, tô impressionado com isso, pessoal. Eu peço que vós se comunique mentalmente comigo nesse momento. Eu quero que vós me diga o porquê de vós aqui nesse local, pessoal. Tem que entrar com cuidado. Cara do céu. Opa, opa, opa. Cara, eu tenho que entrar com muito cuidado aqui, pessoal. Cara, a lanterna fica escorrendo na cabeça, vocês não têm noção. Mas é só a questão de eu estar ajustando essa fita que fica aqui em cima. Pessoal, vou estar acendendo um cigarro aqui, ó. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara do céu! É isso aí, vou estar finalizando aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Opa, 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 opa. Minha nossa. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima.